Fala, Jorge, como estão? Tranquilo? Quem fala, Rodrigo? Seja todo bem-vindo ao canal Rodrigo Gamer. Galera, trazendo hoje Resident Evil 4 para Android, galera. Eu tô mais mostrando para vocês o jogo. E eu tô jogando, galera, pelo simulador de Android no computador, porque o meu celular aqui ele não pega, porque o jogo só pega para celular o máximo, acho que é 4.4. Já 5 para frente já não pega, por isso eu tô usando o simulador do PC de Android. Vai trazendo para vocês, beleza? E vou usar o celular aqui como o controle para me ficar controlando. Então vai ter um pouco de dificuldade para mim montar personagem, porque eu não costumei ainda esse modo aí, beleza? Mas espero que vocês gostem. E vou deixar o link de download. Se quiser baixar, jogar, lugar onde que eu baixei, pode baixar sossegar, que é tranquilo o site, beleza? Então bora lá começar aqui, galera. Sem muitas longas. Vou dar start aqui. E tem que ficar olhando aqui também para ver onde que eu estou apertando. Ok, joga modo normal. Vamos primeiro, né? Eu acho que não tô enganado. No começo do canal, acho que já trouxe já. Tô animado, acho que sim. Mas vamos bora lá. Esqueci de tirar esse toque da tela aí, agora já foi. Essa parte branca aí. Tá, explodiu. Acabou o mundo. Leon! Eu já joguei muito do PlayStation 2, o Detetive 4, sou mó fã. Ele tem a história, ele tem que ele essa Ashley parece que é filho da presidente, foi raptado pelos caras aí, ele tem que salvar ela aí. Bacana, bacana. Tá, vamos pular essas partes aqui. Vambora, galera. Vou dar uma cabaçada de leve assim, mas tudo bem. Ok. Tá, vamos pegar o diamante que tem aqui, que já havia. Só não sei como faz pra carregar. Beleza. É complicado jogar aqui e usar. Eita, pô. Tomei um golpe. Tá, peguei um. Uma ervinha aqui de sangue. Opa, munição. Ok. Tá, vamos dar a volta aqui, pegar essas caixinhas tudo aqui, sempre é bom. Eu joguei até bastante, eu joguei, acho que eu quando eu joguei. Eita, pô. Tem um cara bem aqui. Quando eu joguei até na onde que eu salvei a Ashley. Caramba, tira a cabeça. Aí, que beleza. Vou pegar aqui. É da hora você para de comprar as armas também, mais pra frente, né? Você encontra o vendedor de armas. Show de bola. Tá. Eu lembro que tem um negócio ali em cima ali. Você consegue acertar daqui? Vamos ver se tá boa. É. Se não carregar. Não, a minha tá muito boa não. Deixa esses caras pra lá. Vamos subir por aqui. Isso é rapidinho. Tem uma escada aqui. Subir a escadinha aqui. Show de bola. O jogo é bacaninha, cara. Pra quem é fã aí, tá certinho, né? Tá, deixa eu vir aqui. Eles vão subir a escada de novo ali. Deixa eu quebrar as coisas aqui. Tá, pegando a granadinha. Show. E a 12? Ok. Desce todo mundo. Ninguém sobe. Porque são subiram. Não, porra, eu desci também. Fiquei preso aqui, fodeu. Fiquei preso nesse. Eita, coloca um facão no machado. Na onde? Presta atenção vendo aqui. Você tá quieto aí, Zé Ruela. Você não viu nada. Vou pegar as caixinhas aqui. É bom pegar muito essas caixas assim que ajuda muito, pega dinheiro. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá. Logo, logo vai vir um cara da serra elétrica, esse cara é foda, velho. Ai, tô muito
admira, não. Mas como eu fiz isso? Faz umas coisas que nem sei como faz. Pegar dinheiro. Tô falando, é difícil acertar os botões aqui sem olhar. Até acostumar. Munição. Quero subir ali em cima ali, pegar aquele diamante ali. Dá muito dinheiro. Ah não, nem pra abrir a porta não. Cara, eu quero vir aqui, ó. Cara, difícil subir essa escada aqui, cara. Ele passa direto. Tá bom, tá bom. Só assim vou fazer. Não tô conseguindo subir ali. Faça isso, vou dar a volta. Cadê? Carrega a arma rapidinho, meu filho. Ok. Acho que agora, nego, dá pra. Pegar aquele diamante aqui. Não, não é pra tirar, não. Pega o diamante. Cadê o diamante? Cadê meu diamante? Vamos um relógio. Aí sim. Vamos pular aqui, dá não? Eu tô andando aonde? Eu dei uma bugada ali, eu acho, hein? Tá, peguei mais dinheiro. Matar esses caras aqui, zumbi. Pula aí, tem um cara quase acertou ali, me acertou ali. Ok. Vai só esperar o cara. Oh, tem um diamante ali. Deixa eu ver como é que é a 12 aqui. Vamos ver como faz pra equipar ela. Ok, é isso. Vou lembrar os botões aqui. Ixi. Cara, a serra elétrica veio. Corre, negado. Corre, negado. Fodeu, Débora. Esse cara é difícil, ele demora pra morrer, galera. Não vou esperar ele vir. Espera ele vir. Esconder aqui. Quase, mano. Cadê ele? Cadê o cara, esse elétrico? Ele ali, ó. Tá, vamos pegar a munição aqui. Ah, peguei munição pra 12. Tá, carregar aqui. Vou deixar ele vir. Olha ali, ó. Cala a boca. Esse cara é difícil pra morrer, galera. Ai, caralho. Aperta o botão, aperta o botão, aperta o botão. Solta! Ai, filho da puta. Fodeu, Deus. Fodeu. Acabou a munição da 12 já, não acredito. Morreu. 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 Tem uma muniçãozinha ali, vamos ver qual que é essa aqui. Não, vou tomar não. Não tem munição mais, velho. Tá, tem uma granada. Deixa eu tacar essa granada nele aqui. Será que ela ajuda? Taca a granada nele. Vamos ver se sou bom tacar a granada. Mas tem que achar ele, né? Fica quieto aí, ô. Zé Ruelo. Cadê o cara dessa elétrica?
Achei. Tchê. Nossa, só já matou. Beleza. Cadê o diamante? Vou pegar as coisas que tem que pegar aqui agora. Aproveita aqui. Não tem não. Tá, deixa eu pegar a pistola agora, né? Aqui, pá, padrão. Já era. Então, ah, não, aquele era munição, velho. Essa parte eu lembro. Toca o sino e vai tudo embora. Hack, eu tirei A. Beleza, vou mostrar mais outra parte aqui pra vocês aqui. Vamos ver essa aqui pra ver qual que é. A A2, né? Luiz Seren. Ok. O vendedor. Tá, vamos ver o que nós temos aqui. Eu tenho quanto dia? Só isso. Vou comprar munição. As armas deixar mais pra frente. Porque. Tem só isso. Essa snap aqui é boca, né? Porque não tem dinheiro. Tá, vou sair daqui. Começar a guardar dinheiro pra começar a missão. Ah, é, tem como vender também, né? Aqui, ó. Aí sim, dá pra vender, ganhar uns cascalho. Diamante. Beleza. Sangue não vou vender, não precisa. Tá, vou guardar esse dinheiro pra depois não pra frente comprar uma arma, né? Eu voltei tudo o jogo. Tá, vamos no 2 aqui agora. Esse zero é só você aprender a jogar os comandos só, galera. Tá, start missão. Cadê? Ashley, essa mina é enjoada, velho. Tá, esses dois elementos, capeira. É tipo esse jogo, Street 4 para Android, é tipo resumo, né, galera? Vixe, pulei pra cá. Beleza, vambora. Aqui acho que nós temos que achar umas peças aí pra abrir uma porta ali. Acho que perto não acerta, não. Oxe, pensei que tá com zero, mano. Tô gastando a bala à toa. Tá, vamos sair fora aqui. Vamos sair fora aqui que esses caras vão me bater aqui. Tô sem. Eita, pô, os caras tá atacando o negócio. Tem uma zóia aqui em mim, viu? Esses caras tão foda. Na cara. Na cara. Não sei se dá pra tirar na perna se ele cai. Não deu muito certo não. Eu tentei tirar na perna, mas deu certo não. Demorou muito. Ele cai, mas levanta muito rápido. Beleza, vamos ali primeiro. Ixi, como me ferrei aqui, eu acho. Se sai, amigão. Você desce. Eu jogo a escada. Se der ruim. Tá, vamos pegar essa caixinha aqui. Vamos pegar muitas caixas, velho. Tá, já achei os dois pedaços. Cara, legalzinho esse simulador, cara. Se quiser entrar mais falando sobre esse simulador, galera, esses comentários aí. Cara, me ferrei aqui, velho. Dá pra me pular aqui não? Tá, vou tentar descer aqui, ó.
Mas dá pra me carregar, não. Você pula também. Você jogou a escada, você pula, velho. Deixa eu carregar minha arma aqui. Eu não vou usar muita 12, como usar a bala pra ela. Só aquele zumbi forte pra caramba, né? Fodão. Aí, assim, tem uma caixa ali, tem diamante ali. Vou pegar. É bom você pegar tudo isso aí. Vou pegar um cachimbo da paz. Show de bola. Não tem forasteiro aqui não. Tá, depois tem que. Vai combinar essas ervas tudo aí. Eita, pô, eu ia pegar ali. Não, não. Caralho, quase me acertou ainda. Não dá, tem muita gente, velho. Filho da mãe. Solta, filho da puta. Tem um cara bem ali, ó. Caralho, velho. Cara, quer pegar aquela caixa ali, eles não vão deixar não, velho. Subir aqui primeiro. Ah, eu tô treinando com os botões, agora logo. Ah, fininho. Então, vou pegar aqui essas caixas aqui. Oxi. Aê, garoto. Ok, acho que eu vou abrir aquela porta já. O vídeo vai ficar muito longo. Deixa eu combinar o negócio aqui rapidão. É aqui em cima? Deixa eu ver aqui. Onde peguei os itens? Aqui. Tá, combinar. Faz aqui. Tá, vamos descer. Não vou abrir logo essa porta aqui. Ok. Ixi, que é o HD, não enrolei muito, né? Senão o vídeo ia ficar comprido, galera. Ah, agora essa parte já vem os bichos lá que saem negócio da cabeça dele, aí é foda. O jogo é bacana, galera. Show de bola. Tô gostando pra caramba. Espero que vocês gostarem então, galera. Vamos pra esse vídeo aqui. Já deu um tempinho bom, é só pra mostrar o jogo mesmo. Vou deixar o link pra baixar o jogo pra vocês aí. Que aí, galera, não tenho certeza, mas já baixei no celular, não consegui jogar. Eu pesquisei. Que já dá pra jogar o do Android até 4.4. Se tiver 5.0 não dá. Quer dizer, não sei se é todos os aparelhos. Mas o meu já não deu não. O meu é o Motorola Elite. Ele já não pegou nele. Aí tem que baixar esse simulador de computador aí de Android. Beleza? Então deixa os comentários que vocês acharam. Muito obrigado pelo seu like. Se inscreve no canal, se inscreve. Fique ligado pro próximo vídeo. Beleza? Vocês querem que eu traga mais sentido? Deixa os comentários também. Beleza? Então valeu, galera, por tudo. Até a próxima. E eu fui. Uhul!